Vamos para ali. Mete lá aqui no cinema para tirar aqui uma selfie. É ali, hotel. Mete lá aqui. Vai que mete lá aí. É, mete lá aí. É, mete aqui ao lado. Ali para a serra. Para vir a Serra Nevada. Sorriam. Vais cruzados, Kevin. O que é que combinamos? Pois, é isso mesmo. Vai olhar para lá. É fazer de mal. Bem, fazemos uma capa nova para os vídeos. É? Kevin está cansado. Está cansado é de comer. Que a hambúrguer arrebenta com a gente. Água gelada. Está aqui bom clima. Pois então, estás a ver? Essa água passa lá depois na Granada. Eu corro pouco, mas corro muita. Muita montanha, é? Serra Nevada.
Serra Nevada. É a parte mais baixa, né? Outra vez não estava. Não estava? Não estava aqui nada. Olha, tem aqui já gelo. Gelo? Pois, literalmente. Outra vez que isso é bem ali naquela pedrinha. Era? Era só ali. Quer sentar-te agora, não? Não, agora quero ver aquilo. Quer ver aquilo? Olha lá aqui, Deus. Olha, esse também não está lá de volta por lá. As máquinas de limpeza? Mas é que faz aqui a manutenção. Limpa neves. Butcher. €2,06. Ela dá as pés do quê? Pois então. Vamos ganhar. Hoje é um mau dia para os comerciantes, está calor? Na venda luvas. Várias, sim, viram, várias câmeras, né? Lá para cima eu não sei se tem, para baixo. Pela câmera também. Não temos brasileiros. Não é, brancos. O parque de diversões. Mete lá aqui o senhor ao lado para lhe dizermos o meu Kevin, mete ao meio. Após de Kevin, é isso mesmo, custa-te assim de lado, se fazeres ar de mauzão. Não era o mauzão, que era aquele, o cão? Tá bom, vá. Vá, Kevin, mete lá ali. Mete lá ali na máquina para entrarmos uma foto. Queres sim? Vamos lá ter uma foto ao Kevin. Abri aqui, podem ver as fotos. Hã? Sim, podem ver fotos por no Instagram. Vai ver se. Isto agora, onde é que está aqui? Vamos lá ver. Agarra lá aqui a máquina. Segura assim direito. Aí era. Ah. Olha, faça para trás mais, faz vídeo se está a puxar. Não, o cara está voando, né? Não, sozinho. Pronto, chega. Não, está lá atrás. Tem que acabar muito acelerado. Pronto, está bom. Então já está a ficar encarnado. Já está a ficar encarnado. Eu gosto que assim, Lucília, ele agora já é aceleradíssimo. Ele vai, acho que vai uma de casa para o monte. Vai, agarra lá aí, para tirar uma foto dela também. Ah, Kevin, vai tirar uma foto também a mim. Não sabe, não gosto de ver. Hoje tem que ser lá para apanhar. Mas hoje já não fizemos de jantar. Hoje podes cortar, podes pôr em ter, podes fazer como tu quiseres. Vamos lá. Assim, vai apanhar a moto toda. Tá bom?
Agora Lucas, com a expulsão. Ah, agora. E as crianças acreditam nisto. Vá, sai daí. Isso é para as crianças, não é para grandes. Para as crianças não, isto é uma máquina de trabalho. Mas é para as crianças, não é para pessoas grandes. É para pessoas grandes. Queres tirar uma, Kevin? Vá, Lucília. Você por fica lá operadora na tua estufa. Não quero. É lá, a fila toda dá para entrar para lá. Chico, caraças. Tanta pessoa para comprar o bilhete. Onix. Está vendo, hein? Não? Naquela? Então vá ali ver aquela. É igual, filho. Ali é assim a fa... Ali é... Espérate. É aqui. Que era ali, não era? É, mas está muita gente na volta. Ali em cima, acho eu. Isto é para andar nisto, é a foto. É aquela para a frente, não é? Vamos lá ver. Assim, para aquele lado ali. Isso é para quê? É uma câmera? Isto? Sim. É câmera. Uma câmera que vai gravando todo o rato? Sim. Muito bem. Yeah.
E que achaste o bonequinho? Estava aqui no chão. Achou aqui, agora. Com a mala. Quer dar algum jogo? Pensei, alguém conhece este boneco lá em casa? Se conhecerem, metam aqui nos comentários que boneco é este. Pega. Hã? Ela estava a ver porque o pai estava gravando. Pensava que ela estava a gravar ela. Claro. A nossa esta aqui, que é para os homens. Para onde esta? Já para baixo para o meu sítio. €30. Então, é a última entrada às 4h30. Às 4h30 podemos. É, com a graça, olha ali. Estamos ali em cima já. Podem ver também aqui o vídeo no canal. Mas é que eu não quero. Parece... comigo. Contigo não. Pô, isto cansa, pá. Esta é a tua barriga cheia. Esta comida. Podem ver no vídeo. Cansava também? Outra vez com uma barriga vazia, cansava. Está a ficar frio. Isto, não sei que tem aqui o relógio. Acho que é por volta das... que horas é que isto são? Já vi que no telemóvel que horas é que são. 13h57. Amanhã estava quentinho, pá, um gajo estava aqui com um calor do carago. E agora um frio. Mas isto aqui é para... esta manga, estão a ver? É para cancelar ali. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Thank you.